Na mesma casa, eu tenho esta aqui, meu computador. Esta aqui é meu primeiro vídeo de computador. Que foi aqui. Meu primeiro vídeo de computador. Computador. Vamos ver aqui então. Cidade está longe. Aqui não existe download. Já sei. Vamos ir por aqui. Ó. Só tinha texto e Firefox style. E eu não sei o que é isso. Mas a porta está vazia. Vamos entrar com o Jenny. Google Chrome. Aqui é Google Chrome. Desculpa, porque não tinha pra tossir. E aqui debaixo não tinha internet, daí não tinha internet nem fio. Então, por isso que não tinha, também vou mostrar a Mozilla Firefox. Está sem internet. E aí, isto? Aquelas é Firefox. Mas parece que eu vou... Agora é o Microsoft Edge. Espera. E aqui é o Microsoft Edge. São todos os aqui. É o Google, Firefox, Microsoft Edge. Pero não temos internet. Assim que não tendo músicas que tá em fazer isto. Mas espera. A longuinha já está feita. Vem lá. Agora vamos bater a Bob. Chicos, los personajes de Lumiere lo tienen haciendo. Espero que tienes gustado de mi nueva contadora. Dile like, dale a mi niña y activa la notificación. Adiós.